Esse monstro aqui é a Kawasaki Z1000, a mãe das Naked. Se você está pensando em pegar uma dessa como primeira moto, pode esquecer, essa aqui não tem controle de tração e amortecedor de direção. Se você der cabo nessa moto, é chão na certa. Essa é tão bruta que os caras tiveram que colocar um limitador eletrônico nela, chegando em 250 km/h originais. Sua aceleração de 0 a 100 é em 3,5 segundos. Essa aqui você acelera e a alma fica. A Z1000 tem um motor de 4 cilindros em linha de 1043 cc, gerando um torque monstruoso de 11,3 kg. Isso aqui é brincadeira pra gente grande. Seu novo modelo inspirado no design Sugoi gera umas linhas agressivas em conjunto com seu farol Full LED, criando um aspecto monstruoso. Seu painel com contagiros digital é a pura perfeição. Cada acelerada você acompanha em tempo real no painel, criando mais emoção em cada marcha. É um brinquedo pra gente grande. Recomendo que não dê uma de emocionado pra cima dessa moto. Ela não perdoa pilotos inexperientes. Quer saber mais sobre o mundo das motos? É só seguir.